Dizendo aqui que você está offline, agora fica online só porque a gente é amigos, olha, vivos amigos. É hora do duelo, meu doido. É isso aqui. Energia. Pra trocar. Enviar um desafio amistoso. Dá pra ir apostado, não? Eu vou usar o primeiro deck que eu usei na vida. Na vida, vai ser o do Hydreigon. Esse aqui mesmo. Esperando resposta. Oh yeah, ah lá, vai dar certo, vai jogar. Boa sorte! Oxe, parecido com o meu. Esse bigodão. Nós somos irmãos. Olha lá. Parecido, velho. É que eu tenho barba no lugar e o óculos. Você é meu clone. Eu sempre perdo nisso, cara. Tá vendo que merda? Se o Matheus manja de um Pokémon. Eu não sei mais jogar, não. Tá com tempo, ponto, velho. É a primeira vez que eu tô jogando. Depois de 2 anos, velho. Sei lá. Oxi, não é não, Guga? O cara chega na live de Castlevania do cara e ele tá jogando Pokémon, mas olha lá. Tô jogando Pokémon de carta contra o Matheus. Legal, legal, legal. E agora vai deixar a mão toda no canto, meu filho? Deixa eu jogar. Tá carregando as cartas pra mim ainda. Eita, não bata não. Lambida. Nem podia, né? A live tava pausada esse tempo todo. Opa, lá vem Dino. Vou pegar você. Você, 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 você. Pronto. É isso aí, hein, meu doidão. Por que todo é o bonitinho da porra, velho? Bota ele no meu Forbidden Memories. Então toda aí tá bonito. Foi isso aí, meu doidão, que você fez. Errou! Apelão, hein? Pegou 5 cartas, velho. Igual o número de cartas na mão do oponente, caralho, que roubo. Opa, vem aqui. Oh yeah. Perdeu, hein, doidão. Essa daqui tá perdida. Pode desistir. Valendo a bunda, hein? avisa quando tiver ganho o negócio. É valendo a bunda. A gente vai jogar Yu-Gi-Oh! A gente vai jogar fazer a rinha depois qualquer dia. Aí bota o nome da live de cartinha valendo a bunda. Eu tava com os olhos na mão já? Ô, cara burro, era pra ter pego o negócio ali. Isso aí, meu doido. Browse. Indutor de sono. Troca o Pokémon defensor. E volta dormindo. Isso é meio roubado, então, né? Olha lá, meu delícia. Vem aqui.
Entra não, acho que eu não vou colocar Gauntlet, velho. Ela mata de um, assim, o cara tiver sorte. Eu já fui um campeonato desse Yu-Gi-Oh, desse Pokémon de carta na vida real. Eu perdi pra uma menininha de 9 anos de idade. Os caras tudo com o deckzão apelão pra caralho, sabe? Mas essa Gauntlet aqui me ajudou pra cacete. Ela tem um negócio que, se dá cara, ela mata o bicho na hora. Eu dei sorte nesse dia de ter matado um Rayquaza na chibata. Eu dei azar de pegar a menina de 9 anos que ganhava o salário do pai dela. Era de carta. Menininha desgraçada, velho. Foi isso aí, meu doido. Ovos explosivos. Que moedinha bonita, velho, do Totodile. Esse deck é bosta, acho que eu pego ele pra mim também. Tem moeda aí. Moedinha massa. Totodilezinho legal, olha lá. Eu gastei a energia do Hydreigon nela. Que merda! Ah, droga! Dá pra dar pelo menos o consumir. Está sem nada pra fazer. E pelo menos a gente não tem energia aqui. Ter dado nela pra dar de 40. O azar do cara dele nunca acontece o que eu quero quando eu jogo a moeda. É foda. Jogar moeda sempre acontece o oposto. Eu odeio jogar esse jogo de carta por causa disso. Eu jogava fielmente todo dia até ficar com raiva, velho. Cara, nunca dá sorte, só pega cara apelão. Mas esse cara ainda tava com problema da porra também. Olha lá o Martinho Slowbro. O Sleitinho Mumu. Ah, não, velho. Vamos passar o dia aqui. Não cura bicho, não. Aí tudo a cara, tá vendo? Ô, porra. Bora lá. Tine! Não, não, como assim? Não é fraqueza mais, não? Perdeu a fraqueza, foi? É o Manuel Nunes. E aí, cara? Um bom dia pra você. Estamos aqui jogando. Não é maratona de Castlevania, não, porque a gente, né? Tá jogando Pokémon. Tô jogando Pokémon com o meu consideradinho Matheus aí, ó. Ele tá aí no chat. Estamos jogando joguinhos online, né? Versus aqui é valendo a bunda, doidão. Não quero perder a bunda, não, ó. Tem que apelar, que eu não quero perder a bunda, não. Ah, isso aqui é dá 40, mas ele não aplica fraqueza. Ei, bora lá, pega um prêmio aqui. Essa evolução da Gotita. Chamar a ambulância, mas não pra mim, é? Vai botar, tá com o Totodile na mão com a evolução, né? Chame uma ambulância! Mas não pra mim, aí evolui o bicho. Nu. Nu. Covarde. Covarde. Seu covardão, batendo o pobre do cachorro, fez nada pra ninguém. Aí dormiu o resto da vida, cara. Tá vendo meu azar? Essa moeda mesmo eu quero não ter. Isso aí. Não, de novo não. Tô dando insistente, hein? Rapaz! Você gostou da Jinx, hein? Cabra safado. Vou bater mais legal lá, Slowpoke. Ah, moleque. Como é que eu vou fazer nada? Prepara o Tidragon aqui que é melhor. Só tem Pokémon. Esse deck inicial, né?
Ia ficar cabreiro se eu visse um Digimon. Mas, né? Ei, meu doido. Troca aí porra de vergonha, pra não acelerar isso. Mas cachorro esse não, o outro. Seu canalha. Pô, não tem energia na pilha de descarte, velho. Deixa o cachorro em paz. Você viu o cão? O que é que isso aqui faz? Primeiramente isso. Botar o Pokémon na mão, é o Hydreigon aqui no caso. Acabou a energia, não vai dar pra fazer nada. O cachorro vai ficar aí. Isso tudo, meu bruxo. Deixa a energia todinha. Aí, e nada, bicho não tem energia de fazer nada. Opa. No lugar de evoluir a outra, ô palhaço burro. Ô bicho burro, doido, da burrice que eu vou lá e faço. E a bateria do meu celular tá acabando. Joga emocionante, e aí botar o bicho aí pra dormir. Meu! Meu! Roconel. O bicho é feio, mas a carta é legal. Mordidinia. Mordidonia, né? O contrário. Mordidonia, onda borrifante. Olha o ligar desse deck, ele é bom. Ele é bonito. Deixa eu ver. Zegutor. O cara quer namorar o cachorro mesmo, hein, velho? Deixa o meu cachorro. Oh, não! O Hipno! Ele tem habilidade! Que não dá pra ler! É doidão! Tá briga aí com o cachorro bom! Essa energia! Essa energia eu botava no Hydreigon, bicho, né? Oh, não! Cinquentão, um banho. Um banho no cão. É pra ele ter fraqueza, né? Aê, pronto. Isso mesmo. Começando o jogo, vai virar, meu Deus. O meu gambazinho. Vou botar um gambá maior. Eu já sequei a mão de novo. Já estamos sem o que fazer.
Castlevania tá diferente, não é, meu velho? Pô, foi aqui. Foi que a maratona deu errado. E a gente trocou e tô jogando cartinhas contra o senhor Matheus, que está aí. Falando na bunda. Mas o celular parece que vai descarregar antes de... Ih, acabou de dar o aviso de bateria fraca. Mas que pena. Duas coroas seguidas, meu doido. Cadê o Feraligark? Pô, dá banho no cara, velho. Você não quer matar o bicho, não? Mata aí o cachorro. Aí, eu queria ver o Feraligark mesmo. Bonitão, hein? Esse aí tá massa. 20 pra todo mundo, 80. Aí vai começar a bater em todo mundo. Que uma égua. Achei que ia matar os Red Dragon tudo indo do banco antes do bicho aparecer pra brigar. Deixa esse bichinho guardado que é melhor. Que bata boa. Agora a briga começou, meu doido. 80, ah, porra. Isso aí, hein? Tem que ter botando energia nesse bicho. Que estratégia doida foi essa? Adios, Feraligark. Tá perdido, hein? Passe essa bunda pra cá, meu bruxo. Além da bunda. Como é que tu botou tanta energia nesse bicho? Não consigo ler, não. Tá muito pequena a letra. Quer saber agora? Que é uma porrada muito grande agora. Ah! A droga. No. No, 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 no. Ah, pra cada energia é uma girada, é? 80, caralho! Apelou, hein? Ainda removeu a energia. Ia pro cemitério do jeito de ontem. Mas eu ainda removo a energia só de ruim. Ah, cacete. No, Red Dragon, no. Ih, volta pra mão, meu doido, olha lá. Exército de Red Dragons. Não tem energia pra manter a manutenção do desgraçado. Entendi. Não. Não, pare com isso. Isso é roubo. Vai comprar o baralho todo também, cara. Olha o tanto de carta que eu tinha na mão. Oh yeah.
Não, acorde, acorde, vamos terminar essa palhaçada. O celular tá descarregando, não faça isso não. Levante, campeão. Isso! Ah, moleque doido. Tem outro doido aqui, ó. Fazer o quê contra três Hydreigon? Fazer nada, pode sentar e chorar e passar essa bunda pra cá. Ninguém. Acabou. Lá, mandou bem, rapaz, mandou bem. Mandou bem, meu consideradinho. 630 de dano, 8 caras só. É 8 caras de 70 moedas e 70 coroa, hein? Fala lá, cara. Foi um prazer jogar com você, rapaz. Foi massa, foi massa. E.